Talento, tudo certinho? Uhum. Voz de locutor? É. Quantas pessoas simultâneas? Vai bater uma live com o Gustavo Lima? Cara, ó, tá com 37 mil. Eita, caralho, você é famosão, hein? Ih, é o empresário, né? O povo tá rindo só pra ver a desgraça mesmo. Tá assistindo só pra ver. O povo tá assistindo só pra ver a desgraça. Não é fã, não. Tu se preocupa muito com esse bagulho de números? Tipo... Não, tipo assim... Se preocupa pra caralho. Não, não vou, eu não vou dizer a você que eu não gosto, né? Porque, tipo, o combustível da gente é... Um exemplo, você postar um vídeo. Você posta um vídeo, você vive de vídeo. Vai fazer um podcast aqui. Aí você é um podcast, posta um podcast, dá 10 visualizações. Isso é um animador pra você? Não tem pra que ser hipócrita. Você prefere um podcast com 10 mil, com 10 pessoas assistindo, ou 1 milhão? É questão de equilíbrio. Entendeu? Um exemplo, mas tipo assim, mas... Não vou, tipo assim, o público que estiver me assistindo é ok, é o que gosta realmente, a maioria gosta de mim, entendeu? Tipo assim, independente da quantidade de público, eu vou continuar fazendo minha parada, porque tem gente que assiste e tem gente que gosta. Se você virou um influenciador, é porque você tem um carisma a mais. Entendeu? É. Tipo assim, independente do número ou não, eu vou continuar fazendo minha parada, porque eu sei que quem tá assistindo ali é porque realmente gosta. Entendeu? Mas não vou ser hipócrita dizer, você me tirou dizer que eu prefiro 10 visualizações do que 1 milhão. Porque não, já, claro, com certeza. Entendeu? Mas tipo assim, a gente faz, eu faço por amor. Tipo, se me sirve de palhaço nos cantos, porque eu realmente gosto, eu me sinto humorista, mas, entendeu? Mas você se sente pressionado pra... Não, pra bastante. Porque, tipo, como a galera... O cara vê o cara lá em cima, né? Então a galera cobra bastante, pô. Se o cara passar um dia sem postar, porra, perdeu a graça. É foda. É foda, mano. Não... A galera não entende, porque o cara também é ser humano. O cara precisa de um lazer também. Precisa entender quando quer nem celular, mano. Mas você acha que o Whindersson Nunes, ele também não ouve que ele perdeu a graça? Ele ouve, é, mas irmão, ele tá estouradaço mesmo se assim. Ele for, entendeu? Se ele for da corda, mas porque o cara diz, o cara um dia desse pegou uma depressão, mano. É, ele vive com depressão. Ele fala que vive com depressão. Entendeu? Se o cara for dar ouvido a realmente essas pessoas aí, o cara só vai ver ruim, mal, né?